tivemos o colapso da indústria fonográfica e se gerou uma oportunidade. With his camera he filmed that and put it on internet. The police, when they saw that, they arrest him in the center town of Alexandria and tortured him, beat him till he died. Primavera, árabe, internet, construção de democracia 2.0, que é o título desse painel. Para chegarmos na Rio Mais 20 com um grau mínimo de unidade de plataforma, de propostas de ação. Bonsoir, direito à comunicação. Se você for me castrear, você vai achar que eu estou aonde? Que eu estou na Finlândia, daqui 10 minutos eu estou no Japão, daqui 10 minutos eu estou numa rede de servidores. Those pictures bring out people in the streets, and it's how the revolution starts. Nós temos que produzir uma outra correlação de forças no Brasil. Pessoas que estão praticando, né, uma nova comunicação, como ativistas, como militantes e também rediscutindo todo o papel da comunicação no Brasil. Relato sobre a efervescência, o calor da luta é sempre muito mais importante do que qualquer outra coisa, do que propriamente as reflexões que à distância possam ser feitas. É copyleft. É, não vai ter quatro, bico chato. Superfície de sustentação, que é isso que nós estamos precisando.